Eu adoro o outono, esse friozinho é gostoso, o sol tem uma luz especial. E estar nessa casa mostrando esse projeto para você, de Manuel Breia e outros profissionais incríveis, tem me dado um prazer muito grande. Parece que eu já estou aqui há um ano, não há horas simplesmente, né, Manuel? A gente está aproveitando muito da casa. Essa casa vai chegando nesse horário, agora são 5 da tarde, vai ganhando essa luz especial. Eu adoro final de tarde, quando eu visito Casa Cor, quando eu visito mostras de decoração, esse é o horário. É o horário. Então a gente veio curtindo no lugar certo. Antes de falar desse último estilo da série, desse espaço gourmet, vamos falar dos quartos? A gente deu uma volta nos quartos lá em cima e eu achei incrível. A gente vê muito essa monocromia, em alguns casos, do móvel da mesma cor da parede, que está da mesma cor do teto, e de repente tem uma cor ali que quebra tudo isso, e isso ficou de uma elegância incrível. E essa é uma linguagem utilizada em todos os quartos, né? Exatamente. Eu gosto de uma linha assim, que faça uma coerência geral e que seja uma leitura única, personalizada. E ficou absolutamente personalizado. Agora, personalizado também é o jeito desse casal conviver, porque é muito gostoso. Ela tem o quarto dela, aí ele tem o quarto dele que fica lá na outra ponta do corredor. Esse corredor do meio tem dois banheiros e nesses banheiros cada um tem o seu banheiro pessoal, o seu espaço pessoal. Isso eu tenho sentido que tem sido uma tendência também dos casais que nos procuram na loja, na Stock Brasil, lá em Jundiaí. É uma tendência realmente, quer dizer, o casal, ele quer viver junto, mas ele quer manter a sua privacidade. Eu acho que essa possibilidade de ter as duas coisas, por exemplo, aqui os quartos são interligados internamente. Eu acho que essa possibilidade de conviver, ou às vezes não tanto... De ser uma opção, é isso? É tão gostoso, porque às vezes você está com vontade de ficar sozinho. É verdade, é verdade. É? E eu acho que assim, esse espaço para ficar sozinho também é necessário, para que uma relação seja boa. Seja saudável, às vezes, né? Você estando bem sozinho, você vai estar bem com o outro depois. Quer dizer, uma parte toda da casa que dá essa vista externa para a piscina, para o jardim, com esse brise de madeira que eu fiquei apaixonado. Esse brise todo filetadinho, ele ficou tão delicado. E dá uma vista para a piscina, para o jardim, que é assim, absolutamente exuberante, dá uma delicadeza para os quartos, né? Ele criou um clima romântico. Que delícia. Agora, saindo dos quartos, eu passei por duas áreas lá em cima ainda. Uma que você escondeu de novo essa coluna dentro de uma estante, que é incrível. Você não percebe que a coluna está passando dentro dessa estante. Parabéns, porque é mais uma solução incrível. Uma home íntima também, que está no hall desses quartos, que também é mais para os filhos, é isso? É mais para os netos. Para os netos. Para eles terem o espaço deles eles também. Eles assistirem os filminhos deles, que tem... netos desde 15, 18 até 2, 3. Entendi, a família é grande, né? Então, assim, tem uma variedade e os espaços têm que permitir os diversos usos, né? Então, assim, tem as TVs nos quartos também e tem essa possibilidade de estar bem em todos os lugares da casa. A casa toda é gostosa. Saímos dos quartos, descemos a escada, passamos por essa sala toda ampla de novo e a gente chega nessa área gourmet. Que esse seria um horário perfeito para a gente ficar aqui agora até tarde da noite, batendo papo, olhando essa natureza, sentindo o frescor, porque a gente está num condomínio muito verde, né? Que não foi judiado, isso é muito importante, né? Ele está totalmente arborizado já. Qual que é o segredo dessa área gourmet? Qual a importância da área gourmet nos projetos atuais? Olha, essa área gourmet em especial, ela é muito usada, muito frequentada, porque assim, eles, primeiro que eles gostam de receber muito, e segundo que assim, algumas estrelas da área da gastronomia têm vindo para fazer eventualmente um almoço, um jantar. Então, além de ser uma área que ficou bonita, ela é muito bem utilizada. Hoje todo mundo gosta dessa área. Ela ganhou uma atenção especial dos moradores, né? Porque parece que a gastronomia caiu de uma vez só no Brasil, né?
De repente o Brasil ganhou uma importância gastronômica com grandes chefes. É claro que é da nossa tradição, né? Italiana, europeia, até americana, de comer muito bem, diria mais europeia mesmo. Mas de repente as casas ganharam esse espaço de convivência, onde você convive com a natureza, que é muito gostoso. Você é atingido por todos os órgãos do sentido. Por isso que a área gourmet é tão importante. Por isso que as pessoas preferem essas áreas externas. Aqui eu estou sentindo um ar fresquinho de outono. Nós estamos sendo absolutamente invadidos por essa luz de outono. Delicioso. Imagine agora um prato delicioso aqui para que o nosso paladar seja atingido, não é isso? Pássaros cantando, a gente está ouvindo um monte. Então, todos os órgãos dos sentidos, até o tátil, está aqui presente num ambiente só. Eu acho que assim, ela se tornou tão importante, eu acredito que porque as famílias anteriormente tinham o hábito da refeição em conjunto. É verdade. E hoje, isso com a vida corrida, isso deixou de ser muito possível. Entendi. Então, assim, aos finais de semana, é muito gostoso se reunir durante a alimentação. É um bom momento. É uma comunhão quase. Para confraternizar. Para confraternização, exato. E eu diria para você, é claro que às vezes a gente não tem a possibilidade de ter espaços tão amplos na nossa casa e tal. Mas muita gente tem optado com as varandas gourmets nos apartamentos, ou mesmo em casas muito pequenininhas, abrir mão da sala de jantar lá dentro. Cria-se um espaço de jantar delicioso na área gourmet e você substitui aquela sala de jantar que fica olhando para a gente o dia inteiro, a semana inteira, sem ninguém usar. E que não é tão usada. Né? Você ganha aquele espaço interno da casa e começa a ter suas refeições na área gourmet. Isso serve para a varanda gourmet do apartamento e para as casas de pequena proporção. Sem dúvida. Manuel, eu só posso te agradecer, você além de tudo é uma simpatia, ele passa uma tranquilidade pra gente, né? A forma que o Manuel se coloca, eu sou muito grato a Rosângela Rando, a toda a família dela que me apresentou, que esteve com você lá na Stock, foi lá que a gente se conheceu. Agradeço a sua generosidade. Você é muito generoso, né? Você tem uma capacidade de trazer essa sua especialidade da forma mais simples e mais didática, para que as pessoas também entendam isso. Agradeço muito a tua presença. E eu que agradeço. Olha, venha mais vezes no Casa Brasil. Muito obrigado. Você está aqui do ladinho, está em Campinas. Com quem prazer. Quiser falar com você, deixa um site teu, alguma forma. Olha, de se comunicar. Olha, a maneira mais fácil é ou por celular ou por e-mail. Por favor. O celular é 1999-340-7163, ou a página no Face, que é Manuel Breia, ou no Instagram também. Pronto, tá aí. Manuel Breia para você. Eu estou dividindo o Manuel aí com você, uma descoberta nossa, porque esse programa serve para isso, para trazer boas coisas, um bom astral, um bom momento para você e para sua família aí na sua casa. Beijo, fica aí porque a gente volta já já com o lado B para você. Obrigado, Manuel. Obrigado. Obrigado, até a próxima, porque você vai voltar.